Beleza, beleza? Tem aqui no Gaguinho aqui. Eu, Caio, a gente tá aí, ó. Caio deu uma cagadinha no caminhão dele e bateu no carro. Cortou a frente dele lá em Curitiba, ele bateu. É só arrumar a grade ali e botar o farol. Fabrício aqui. O que é que tu vai fazer aí, Fabrício? Eu? É. Vamos botar 45 molas. 45 molas? É. Mas por que tanta mola, cara? É pra curvar. Pra curvar fica melhor. É bobo ensaiada, vai ficar preso nos guardas daí. Ah, preso tá, nos guardas? E tem quantas molas teu caminhão? Vamos te entrevistar agora. É? Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 2, 3, 4, 25, 26 molas. Rapaz, tu não vai dar conta de contar essas molas. É muita mola. 26. É muita mola. Tá aí. Hã? Perdeu duas molas, era 28 molas também. Perdi duas? Tá, daí tu vai erguer mais? Vamos erguer, né? Pra quê? Nós puxa verdura, né, cara? Tem que botar. Ó, o meu tem 38. Vai botar 38? Se botar 38, eu vou botar 38 também. Não, não é igual. Não tem 38. É, nós não queremos ser mais do que ninguém. Se é 38, vamos ser mais 38. Agora o Caio aqui, ó. O Caio vai erguer mais dele? Caio é... Não, cara, eu sou muito louco. Não, me envergonha, cara. É. Ó. Olha o gasolina. Ah, não. Aí, ó. Amigo meu aí, ó. É, isso aí é lá da Praia Grande, amigo nosso. Aqui é ruim da cabeça, ó. Aqui é ruim da cabeça, cara. Aqui é ruim da cabeça, cara. Ai. Aí é ruim da cabeça, cara. Aí é a mente poluída. Não, ali, ó. Farolzinho que é regular alto e baixo. Farol de milha. É só botar um pistãozinho ali pra ficar regulando, né? Esse cai todo errado. Vai uma vaca, cai. Como é que é? Uma galinha boa aí. Pequena galinha. Ai, ai, ai. Bateu uma galinha aí. A minha no carro tava torto. Ele tirou os peixes para o peixe do lado de cá. Para arquear. Tava caído pro lado. O dono do Gaguinho. Tá mais encarnado, Jô. Pra ver caminhão. Né, Jô? Ah. Fala. Mas o Kinder força muito pra... Agora chegou mais um sem noção aí. Preto. Ô Fabrício, tu pediu pra me filmar, mas tá, vai trocar essa Maria, cara. Eu vou filmar o preto. Desliga isso aí, cara. É vergonhoso. Aí, ficou mais bonito. Troço queimado, cara. Ô preto, como é que tu me dá uma errada daquela ali, cara? E se eu tô filmando, como é que fica? Hã? Boa, cara, não faz assim, né? Vocês têm que falar. Eu gravei aqui, ó. É melhor errar a marcha do que perder a feira, né? O que tu me disse? Eu ia dizer isso agora. É melhor errar a marcha do que perder a feira, né? Tudo certo? Seu pau nos olhos. Ué, não tá vendo? O Caio é o bate-bate. Eu mandei o novo de farol do Nene. O Caio não tá vendo aqui? O Caio é o bate-bate. Não tá vendo aqui? Devo alguma coisa? Não, você deve deixar apagar, porque precisando. Você vai deixar a Maria com uma Maria queimada. É, foi o que eu falei pra ele desligar. Tá na moda agora. É três Maria, só que eu deixo a outra ali de reserva. Três Maria.
Mas Três Cachoeiras não é Cinco Maria que tem que ser? É isso! Ué, então? Tem quatro, só funciona três? Gaguinho, posto de mola. Chovendo, pra variar, de novo. É o cara vir pra casa e começa a chover. Aí o 101. Todo mundo sem carga, só o preto carregado. Bem pesado também, tá? Não, preto, vai trocar essa badana, pelo amor de Deus, cara. Isso aí não é badana de gente. Que badana mais horrível. O farol caiu. Ai, ai, ai. Se fosse pra marcar, pra nós se encontrar, tudo duvido, né? Agora chegou o Michel aqui. Michele. É, eu fui bater chave no caminhão, não pegou? Deixei o som ligado, rádio, PX, Maria, tudo. Fui fazer uma chupeta depois. Tocar esse veto do Michel. Safado, cuidado. Todo safadão, né? Minha cercada, cuidado. A galera perto de feira. Todo reunido. Quer? Ô! Oh. Ô! Oh. Outro aqui, mentira, cara. Todo mentira. Mente, cara. É? Aí, ó. Isso aqui, ó. Eu vi, batendo ele aqui. E aí, rapaziada, o caminhãozinho já tiveram. Vai botar as barrinhas pra fazer em metro. Fazer terça-feira em metro. Não, fazer amanhã. Vai fazer em metro quando? Ô, Luiz. Quer? O caminhão já criando erguido? Esse aqui? Não. Ah, a foto ali, mostrou. É louco, né? É uma retardada, né, cara? É, olha. Arrumou a frente, tava. Tava fosco, coisa arada. Mandou pintar. Ele vai fazer um metro pra erguer. Vai ficar desumano. Isso, já querendo, não tem ideia. Alongou em trecho também. Só em trecho de um truque. É doido.